Ah, nothing like the first cup of dumpster juice in the morning. Mas nem pra jogar, velho. Que porra é essa? Ai, caralho, vai tomar no cu, porra! Que desgraça é essa? Ah! Ah! Que porra é essa? Tá vendo? Ai, patrulhinha! Ai, ai, ai! Que porra é essa, filha da puta? Caralho! Mano, João! Essa porra é um mutante! Vai tomar no cu! Morre, desgraça! Ué, chinelo! Vai tomando.